Welcome and Orientation Week é uma iniciativa conjunta das escolas do IPP e que visa juntar todos os estudantes que vêm a mobilidade para o Politécnico do Porto com uma oportunidade de se conhecerem, de promover a instituição e promover o conhecimento entre culturas. Hoje então foi o nosso primeiro dia, foi o arranque da atividade. Propusemos que os alunos viessem ter connosco ao pavilhão desportivo para se conhecerem e para participarem naquilo que no programa constava como uma surprise activity, que de facto foi uma aula de Zumba. É uma atividade lúdica em que os estudantes se libertam e facilita de facto a melhor integração deles próprios. Sejam bem-vindos a Portugal, sejam bem-vindos ao Porto. Let's start the Zumba Party. Expectations are to especially meet new people from other countries, other habits, and I also experience the Portuguese way of living. In my field of expertise in my academy, I hope to improve during my project and a little bit of lessons. So. Yo cuando estuve eligiendo, viendo las ciudades que podía elegir de destino, me llamó mucho la atención Porto porque por el ambiente universitario que tenía y lo bonito que era. De seguida estamos num almoço na cantina da IESE, onde eles podem de facto aprofundar mais um bocadinho o conhecimento uns com os outros. E depois no dia 21 temos a sessão de encerramento com a entrega dos prémios do concurso fotográfico que vai decorrer na visita à cidade do Porto. Vamos atribuir prémios aos três melhores grupos com as melhores fotografias, sendo que a votação vai ser alargada, realizada no Facebook com os likes. E vamos ter, no fundo, o momento institucional de encerramento desta Welcome and Orientation Week, ainda com o Multicultural Flavors. Os alunos são convidados a trazerem petiscos tradicionais dos respectivos países para promover o conhecimento intercultural. Good afternoon for all of you. First of all, I'd like to thank you for your choice for the Polytechnic of Porto, for your internationalization experience in Portugal. I hope that you are doing well during this first period of time in Portugal, and to wish to all of you an excellent semester, an excellent period of time you are in the city that is considered the best European destination for tourists. So this means that there are many good things to see in Porto. Take this opportunity, spend some time studying too, and go ahead, the best of the luck for you. From group one, I suppose you are five, come up to offer a free trip to Guimarães. So, congratulations.